Boa noite, Coimbra. Bem-vindos a Luanda. Estamos num especial no Hotel Sana, em Luanda. Estamos na Fundação Serralves, no Porto, aqui do Museu da Eletricidade. Sejam bem-vindos a Estrasburgo, ao Parlamento Europeu. Bem-vindos ao Funchal. Bem-vindos a Macau. Bem-vindos à China. Estamos em direto da adega regional de Colares. Prós e contras em direto do átrio da Caixa Geral de Depósitos em Lisboa. Num teatro mítico da cidade do Porto, Rivoli. No Teatro Circo aqui em Braga, que está prestes a fazer 100 anos. Bem-vindos a Elvas. Nós estamos aqui a 200 metros de profundidade, nas minas Sal de Gema de Campina de Cima em Loulé, 30 metros, como eu disse há pouco, abaixo do nível do mar. Aqui no Palácio de São Clemente, em direto do Rio de Janeiro, para aquele abraço. Boa noite. Boa noite. Neste ano de 2020, uma pandemia fratura a sociedade e a política, ameaça a própria espécie humana e aumenta a incerteza sobre o futuro. Há 18 anos, o século XXI estava a começar. O mundo caminhava sobre a ferida aberta no 11 de setembro. Em Portugal, a palavra crise entrava na vida de todos e ainda lá permanece. E é neste momento, em outubro de 2002, que a RTP abre a maior janela de debate televisivo de sempre. Nascia o Prós e Contras. O Prós e Contras regressa esta noite à Casa do Artista, o local onde tudo começou, para voltar a dar voz a diferentes portugueses de todas as idades, sempre de forma plural e diversificada. Aqui, neste palco, passou o país, mas hoje fecha-se um ciclo. E falo com a jornalista que lhe deu corpo semana após semana. Que moderou centenas ou até milhares de convidados, dando voz e palco à vida de Portugal e do mundo. Senhoras e senhores, Fátima Campos Ferreira. Sérgio Vicente e Tiago Contreiras, dois brilhantes jornalistas da Editoria de Política da RTP, que me acompanham logo desde o início deste programa e que estiveram e contribuíram muitíssimo nesses primeiros anos. Eles merecem este momento, também é deles, merecem ser os anfitriões deste palco esta noite. Nós vamos acompanhá-los também ao longo dos seus trabalhos durante o programa. Muito obrigada a todos. Obrigado, Fátima. Obrigado, Fátima. Para um programa especial, com o protocolo Covid, com uma mini plateia, como os senhores veem, há convidados especiais. Aqui, connosco esta noite, estão Leonor Beleza, Martim Sousa Tavares, a senhora Provedora de Justiça, Lúcia Amaral e António Costa Silva. Nesta plateia estão inúmeros protagonistas, alguns dos muitos protagonistas que, ao longo dos anos, nos fizeram companhia nos diferentes prós e contras. Muitos deles, aliás, nasceram aqui como figuras públicas neste programa. Mas vamos então ao tema que trazemos a debate esta noite. Como sabem, a sociedade tem uma fratura exposta. Eu diria mais a humanidade. É uma pandemia que está a criar incerteza em todas as vertentes, em todas as dimensões. Desde logo também uma incerteza política do tempo que atravessamos.
porque não se sabe, por exemplo, se o orçamento de Estado vai ser aprovado e não teríamos uma crise política.